Não, posso máximo. Eu não sou capaz, mas
a palavra que o Espírito se apossou dele, ele liderou Israel e venceu exércitos. Mas chegou uma hora que ele começou a achar que era ele, aí Deus teve que botar ele para correr. Ele falou assim: Samuel, Saul perdeu a noção, nós vamos ir para o rei. E aí ele foi na casa, falou assim: onde seus filhos? Eu preciso falar com os seus filhos. E aquele um monte de filho forte, bonito. E ele foi um, não, você não é nenhum desses, você tem mais um. Então tem um que é bem novinho, ele está lá cuidando das ovelhas. Era Davi, criador de ovelhas. Agora o povo já estava preparado para outra especialidade. A ovelha mais servil, mais obediente, não é verdade? Mas Davi ainda era um adolescente, como muitos que estão aqui. E nem o pai dele acreditou que ele seria capaz naquele momento de ser alguma coisa, por isso não o chamou diante do profeta. Outro é Moisés. Moisés, quando estava no deserto e teve um encontro com Deus, ele falou assim: Deus, eu não tenho condições. Eu tenho a língua pesada. Deus falou assim: vai em meu nome, eu faço o resto. Moisés viveu 120 anos. Os 40 primeiros anos ele viveu no palácio do Egito, como um príncipe. E durante aqueles 40 anos ele acreditou que era alguma coisa. Então Deus mandou ele para o deserto. Ele ficou no deserto 40 anos. E Deus gastou 40 anos para convencer Moisés que ele não era nada. Mas aí, depois desses 40 anos no deserto, Deus levou Moisés de volta para o Egito para libertar o povo de Israel e mostrou o que ele é capaz de fazer com nada. Meu irmão, não importa a sua capacidade, se Deus te chamou, ele vai te capacitar. Não fuja do chamado Senhor. Jeremias falou: eu sou tão criança. Pedro, aquele bipolar, o que era bipolar? Jesus lá lavando o pé de cada um dos apóstolos, pés dos discípulos. Ele está querendo ensinar que nós temos que servir. E aí quando chega em Pedro, Pedro diz: meu, você não lava. Você não lava o meu, não. Aí Jesus fala assim: ó, aquele que não lavar o pé não tem parte comigo. Ele fala assim: foi lava tudo. Bipolaridade, Pedro. E Paulo? Paulo era o quê? Era um perseguidor de cristãos. E foi ele que Deus chamou para pregar para os gentios. Então, não importa. Não importa o seu estado. Se Deus te chamou, simplesmente faça a vontade dele acontecer na sua vida. Será que você está realmente disposto a triunfar nos padrões de Cristo? Eu queria que passasse um vídeo, se pudesse ser no telão, não sei, do vídeo, ok? Vou passar um vídeo. Presta bastante atenção, vocês já viram em algum lugar esse vídeo. Vou passar. Hey man, he's not really pushing it. He just gave him a little pump break.
mas por você ultrapassar a linha de chegada e por quantos você ajudou a chegar. Vamos ficar de pé? Vamos ficar de pé.